Muito boa tarde. Hoje pode ver na RTP Madeira às 17 notícias do Atlântico. Às 17h30, domingo desportivo. E às 18h25, passeio público. As notícias que marcam a atualidade da região e do país. A análise e os comentários de quem lê a notícia em primeira página. Segunda-feira, na RTP.